Gabriela. Exatamente. É exatamente a mesma coisa que vocês fizeram, mas... Até aqui. Um, dois, três. E agora ganha o último. Não. Demora. Respiração. Eita, boa. Demora. Parou aqui, Zimar, até aqui. Pera, parou, fica as costas, aí fica tudo parado. Assim, ok? Rewind até à parede! O Teatro Viriato abriu as portas à comunidade. O encenador Jorge Fraga acolheu os cerca de 20 participantes que se inscreveram no projeto com a comunidade, que este ano não teve limite de participações e tinha como único pré-requisito ter mais de 19 anos. Olha, este projeto com a comunidade foi uma proposta que o Paulo Ribeiro e o Teatro Viriato me fizeram, no seguimento do que foi o Mitodópolos. Nas nossas primeiras conversas não seria um espetáculo mais para com as escolas, visto que já existiu o PANOS. Eu penso que o projeto PANOS responde muito bem a essa faixa de população carente e que gosta de teatro. E a proposta foi trabalhar com uma comunidade mais alargada de pessoas, já mais adultas. Portanto, se o outro até aos 18, 19, nós íamos partir dos 19 para cima. E a verdade é que houve uma muito boa recepção por parte da comunidade dos cidadãos de Viseu. E o projeto, neste momento, foi sempre para mim dividido em duas partes. O projeto com a comunidade das práticas do teatro, que vai até mais ou menos até agora, março, abril. E, a partir de abril, com essas pessoas resistentes que sobrevivem à minha disciplina e a querer puxar por eles, construir a criação de um espetáculo que vai ser apresentado no fecho da temporada de Viriato, um espetáculo criado por nós, perfeitamente original, dramaturgia portuguesa, escrita em português, e que estamos a criá-lo, a pouco e pouco. Pessoas do teatro amador, pessoas que nunca tinham feito teatro, pessoas que gostam de teatro e até mesmo pessoas que nunca tinham ido ao teatro. Apesar das diferentes motivações, o grupo formou-se a partir de vários indivíduos que em comum têm apenas o fato de se terem inscrito no mesmo projeto com a comunidade. Porque achei um projeto inovador e porque eu já tinha 2 anos de formação de teatro, achei que deveria participar. Pronto, é assim, gosto muito de teatro. E depois também sou professora e na escola estou a lecionar uma disciplina que é a oficina de teatro. Fiquei assim mais desperta, a aprender um bocado, foi essa a ideia, porque sou professora de português, quer dizer, dar teatro não é propriamente a minha área, não é? Decidi porque precisava de fazer alguma coisa diferente do habitual e como o meu curso não tem nada a ver, pronto, digamos, não tem nada a ver com isto, e achei que precisava de fazer uma coisa diferente, foi por isso que me inscrevi. É porque tenho um gosto especial em teatro e achei interessante participar. Porque sou uma apaixonada por teatro e por coisas assim ligadas às artes, e como para já moro ao lado quase do teatro, era quase um escândalo se eu não participasse numa atividade da comunidade onde eu vivo mesmo nessa comunidade, que é aqui perto do teatro. Porque eu gosto imenso de teatro, não perco ir ao teatro porque adoro, e como já tinha tido uma experiência exita na faculdade, resolvi, e estava sempre a pedir ao Fraga, eu quero participar, até que finalmente vim. Já não é a primeira vez que faço um projeto em comunidade. Já é pelo menos a terceira vez. E como na primeira vez correu extremamente bem, conheci muita gente diferente e foi um projeto bastante aliciente, decidi novamente arranjar um tempinho para participar no projeto. Por vários motivos. Em primeiro lugar, porque já há 11 ou 12 anos que trabalho com o Jorge Fraga e quando surgiu a ideia de... Trabalhei sempre no âmbito universitário e agora surgiu esta oportunidade de trabalhar com a comunidade, com as tais diferenças de idades, de conhecimentos, de vivências, de experiências no campo teatral. E isso é rico é desafiante. E outro aspecto é que neste trabalho se calhar houve mais tempo para experimentar coisas. E isso normalmente não acontece. Eu gosto muito de fazer teatro. Quando era mais novo,
tive várias experiências em que fiz teatro e resolvi voltar aos tempos de juventude. Sou aluna do Jorge Fraga, do Encenador, sou aluna do curso de Animação Cultural e desde que entrei para o curso que desenvolvi um gosto particular pelo teatro e como ele estava a desenvolver este projeto aqui, falou-nos na turma e pronto, demonstrei interesse e então aqui estou. Eu já tinha trabalhado com o Fraga, ou melhor, estudado. Por um lado, queria trabalhar numa coisa mais a sério e por outro, porque queria ser com pessoas que, à partida, não faria a mesma ideia quem é que poderia aparecer. E isso era interessante, conhecer outras pessoas, ou há gente com outras experiências, mas há gente sem experiência nenhuma. Isso foi, acho que foi o que, logo à partida, que me tornou as coisas mais aliciantes. Achei que seria interessante, já há algum tempo que trabalho com o Fraga, trabalhava no Teatro Academia, ou trabalho ainda no Teatro Academia, e soube e achei que não devia perder a oportunidade, achei que era uma oportunidade a agarrar. Enfrentar as dificuldades é um dos primeiros obstáculos a ser ultrapassado neste tipo de projetos. Há quem nunca tenha pisado um palco e, por isso ou por outras contrariedades, sinta algum embaraço inicial. As principais dificuldades é quando caímos. Não, é isso, são aquelas coisas que nós dizemos, não, isto é muito fácil, então isto, e depois não é, que são os pequenos pormenores, o sentir, é a expressão facial perante aquilo, que nós passamos pelas coisas no dia-a-dia, mas não prestamos atenção à nossa postura física perante aquilo que fazemos. E depois, quando temos que a reproduzir, não é assim tão fácil. Nem sei bem, porque como nunca tinha feito assim nada, mas no início tive mais medo para decorar, se calhar, ou para falar em público. Um bocadinho complicado, mas agora já me comecei a habituar. Sim, ao início existe sempre alguma dificuldade, mas conforme o tempo e o exercício vamos melhorando, claro. Às vezes é o cansaço, porque isto assim à noite, não é? Depois de um dia de trabalho, essa é a maior dificuldade. Em termos do que estamos a fazer, ainda estamos a trabalhar muita representação, não propriamente para a peça que vai sair depois no dia em julho, não é? Que já nem me lembro do dia, acho que é 4 de julho a estreia. De qualquer das maneiras, é muito contacto entre todos. Eu acho que é o conhecer bem os parceiros todos que estão na peça e acho que isso é fundamental, criar uma vontade muito grande de interação entre nós todos. Acho que é isso que está a acontecer até agora e está a correr bem. Sim, essencialmente foi porque eu sou uma pessoa um bocadinho reservada, tímida até, e estar com estes colegas, né, fez com que realmente eu tivesse que desinibir um bocadinho, porque o teatro tem muito a expressão, os sentidos, o toque, e então fez realmente com que eu trabalhasse mais estas questões, não é? A nível pessoal é bom. A par das dificuldades surgem as mais-valias deste projeto com a comunidade do Teatro Viriato e o fato de ter um propósito inclusivo é algo que agrada a todos. O que eu gosto mais é, sobretudo, aprender coisas novas com gente mais velha e com gente mais nova. E no fundo, porque nós lá fora temos
uma rede social e que nos damos praticamente quase da mesma idade e com os mesmos interesses. E depois aqui é um bocadinho um sítio onde nós vamos buscar coisas diferentes, em que a música é diferente, os livros que se leem são diferentes, nós também partilhamos, vamos transmitindo aos outros também aquilo que fazemos, e no fundo essa transversalidade é importante. Eu acho que é mesmo um intercâmbio, porque é assim, eu estou hoje aqui a trabalhar com pessoas que eu nunca ia trabalhar. Por exemplo, neste elenco estão dois alunos meus, ou dois ex-alunos meus. O fantástico é isso, é uma inscrição, qualquer pessoa se pode inscrever, e eu chegar aqui e perceber que tenho alunos, tenho amigos com quem nunca trabalhei e gostava de ter trabalhado, mas nunca surgiu a oportunidade. E é esse intercâmbio, isso é o mais espetacular que tem este trabalho. Sim, principalmente pelas pessoas, quer dizer, no fundo acabámos por conhecer pessoas muito diferentes, pessoas que eu não conhecia, outras que já conhecia, mas é bom, é porque é muita gente em palco e acaba por ser engraçado, é isso, conhecer, trocar experiências, é sempre gratificante. O grupo, felizmente, é um grupo muito heterogéneo, é um grupo feito de pessoas de várias... de vários sítios, com várias referências, o que é extremamente enriquecedor do trabalho com os outros. São muitos, muitas vezes eu tenho sempre falado com eles no sentido de eles perceberem que também os outros são um reflexo dos próprios, porque demora mais tempo, mas isso tem sido muito, muito, muito interessante, porque tem sido muito enriquecedor para o grupo todo. Mas vocês são o quê? Atores, funcionários. Então estão a trabalhar de bordo. Claro, nós estamos aqui. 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 Vocês não estão a perceber que vão utilizar o vosso filme. Estão a trabalhar de bordo. Têm algum contrato de trabalho? É um gênio. O projeto começou em setembro, mas foi a partir de novembro que se intensificaram os ensaios, que decorriam duas vezes por semana. Às quartas-feiras treinava-se o movimento, o corpo, a postura em palco, a expressão, aspectos da direção de atores. As quintas-feiras eram os dias de preparação dos personagens, da improvisação e de dar largas à imaginação. Era o dia de trabalhar o espetáculo. Nós temos estado a trabalhar duas partes. Temos estado a trabalhar o trabalho de ator, trabalho do coletivo, porque o teatro é a arte do coletivo. Temos estado a trabalhar as noções do espaço, da contracena, da disciplina e do rigor do ator, do papel do ator. E, ao mesmo tempo, temos estado a fazer algumas incursões de improvisação sobre temas que tenham a ver com a comunidade. Se é um projeto com a comunidade, nós gostaríamos que o trabalho fosse o reflexo dessa comunidade, desse espaço público, urbano, em que as pessoas possam estar todas, com as situações e as interações possíveis de uma comunidade. Tanta coisa! Muita coisa, olha, até ginástica. Não, acho que tem sido muito, muito a parte de explorar o corpo, as sensações, o sentir, como é que aquelas pequenas coisas que nós, quando estamos lá de cá sentados, não pensamos que dá tanto trabalho, que é um pequeno gesto que tem que ser bem trabalhado, uma expressão facial perante uma determinada sensação, tem sido muito por aí. Fazemos imensas coisas, passamos mais para a parte física, tipo atividades, exercício e assim, depois também agora trabalhamos também o texto. E por aí fazemos muita coisa, acho que é muito enriquecedor. Criar personagens, fazer exercícios físicos, improvisação. Bem, o trabalho pode ser dividido em duas coisas, em duas situações. Primeiro, uma parte mais corporal, mais física, o respirar, o estarmos à vontade, o grupo conhecer-se. Como é bem de ver, é um grupo multifacetado, com idades diferentes, e por isso há que haver, no fundo, uma empatia e o grupo conhecer-se melhor. Depois há uma outra parte em que é mais o palco,
em que nos movimentamos no palco, habituamos-nos a estar cá de cima, não é? E a ver as cadeiras vazias e imaginar quando elas estiverem cheias. Nós estamos neste momento na fase final da montagem de um espetáculo, mas para até chegarmos a este ponto, fizemos muito trabalho de improvisação, de interligação entre os vários elementos do grupo. Portanto, depois começamos a escrever texto, porque a peça foi feita com base nas nossas improvisações, que nós depois passámos para papel. E, portanto, o texto da peça é quase... Bem, 80% e tal é baseado nos nossos improvisos e foi escrito por nós. E, portanto, isto, como deve calcular, é um processo que demora imenso tempo. Não é? Só uma coisa, nós podemos mexer com outros? Não. Só no teu mundo. Sem um texto que servisse de guião, a história deste projeto com a comunidade foi-se alinhavando aos poucos. Os ensaios das quintas-feiras serviram para criar personagens, os participantes deram largas à imaginação, transformaram-se noutras pessoas, inspiraram-se em figuras da comunidade e assim acabaram por chegar ao personagem da peça. A minha personagem é a Jazebel, que é uma ex-cantora, atriz, ex porque já está em fim de carreira mesmo, e portanto vive agarrada a um passado de glamour e de agarrada às recordações. A minha personagem é a Dona Lourdes, uma mulher que espera eternamente pelo marido que não vem, que emigrou para ganhar o seu dinheirito. A minha personagem é uma personagem que eu descobri aos poucos quando estive a fazer os primeiros exercícios e sobretudo porque ali fora está o soldado desconhecido. E eu acho que é uma homenagem que se deve prestar a muita gente, desde... Eu também sou professor de História e é natural que isso venha à tona. No entanto, eu acho que houve muita gente que teve que enfrentar a guerra. Veio um bocadinho debilitado psicologicamente, muitos fisicamente, nota-se, mas psicologicamente, e não lhes é reconhecido esse trauma que eles tiveram. E, no fundo, espero ajudar um bocadinho também a relembrar essas pessoas que estão esquecidas, que estão por aí. A minha personagem é uma personagem muito motivadora, é o Cristóvão, é um cego, ele é quase um Cristo na Terra, como ele diz, é um cego muito sofredor, que ainda estamos em dúvida se ele é ou não é cego. Ele começou por não ser, ou seja, por se fazer passar por cego. Era uma forma de poder ver sem ser visto, ou pelo menos que as pessoas não pensassem que ele estava a ver, não é? Ouvir, de poder, inclusive, ganhar mais dinheiro como músico de rua. Olha, eu sou um pai de família desempregado. Tenho mulher e tenho filha e estou sempre a falar da minha situação financeira, que não tenho dinheiro. E gosto muito de raparigas novas. E, portanto, estou sempre a meter-me com elas e a fazer olhinhos a umas e olhinhos a outras e a tentar namoriscar com uma e com outra. Eu faço de atriz. No início era uma atriz que estava farta de trabalhar, só que, entretanto, houve umas alterações e, pronto, sou uma atriz à procura de trabalho. Pronto, é basicamente isso. Sou atriz. Carmen Cita, uma espanhola que largou Espanha por um amor, casou com José. E afinal ele é assim um mulherengo, não pode haver um rabo da saia que vai atrás. É assim um casal engraçado. Eu sou o Rogério Vasconcelos, eu sou aquele que não paga a ninguém aqui dentro, por isso, se vocês pensarem também em pedir alguma coisa, eu vou arranjar um esquema qualquer para não pagar. Sou o lado, aquele lado que não se consegue, onde não se consegue chegar, aquele sombrio que as coisas têm. Não mostra a cara, não me chego perto, não quero problemas, não quero confusões. Ivete Pereira, ela é dona da Ilusório Produções, que é uma empresa que contrata os atores. Eu vou ser uma jornalista que vai andar por aí a tentar investigar um problemazinho que vai haver no decorrer da história. Sou a florista
a florista Ana. Os primeiros trabalhos é sempre aqueles exercícios de voz, de palco, não é? Portanto, não foi trabalhar nenhuma personagem. Pois quando realmente já estava grávida e já se trabalhou nesse sentido, não é? Da personagem, a mãe. Quando tinha 14 anos, andei a vender cópias dos exames e andei a espalhar as notas todas por dinheiro. Isso é verdade, não diga isso. Sabotagem aos professores, a toda a gente, não foi? Como é que controla? Mas foi aos 14 anos! Fui o melhor aluno! Já foste, tornei-me num homem bom! Até ganhou um prémio da Câmara Municipal! Ah, muito bem, muito bem, muito bem! E o que é? A intuição, a criatividade e a improvisação foi sendo aproveitada na construção de uma peça de teatro que pertence a todos e resulta do contributo de cada um dos participantes. Ao Fraga coube o papel de orientar as cenas, de reorganizar o trabalho de meses de exploração artística. O processo todo correu muito bem, muitas vezes aquilo que está no palco não é só tudo o que correu no processo. Há muitas coisas que foram decorrentes do processo que nem sequer aparecem no palco. O palco é só dar visibilidade a um trabalho que foi bastante árduo e profícuo e criativo, acho eu, por parte dos participantes, e é mais um trabalho e mais uma criação e mais uma criança que vai nascer. Muito bem, muito giro. Foi uma surpresa, porque eu não fazia a mínima ideia depois como é que ia ser o culminar, o espetáculo final, por assim dizer. E depois foi uma surpresa muito gira, porque afinal foi sendo construído por nós. Tudo aquilo que nós fazíamos foi aproveitado, vocês vão ver aqui, já tiveram a oportunidade de ver algumas coisas. Tudo isto, este final, este remate, foi feito por nós aos poucos. As pessoas construíram as personagens, os exercícios foram feitos. Foi muito giro, foi uma surpresa muito agradável. Portanto, o espetáculo foi construído por nós, é giro, é essa parte, é que tudo o que fizemos foi aproveitado para o espetáculo. Nunca pensei, sou muito sincera, nunca pensei que a peça fosse ser toda à volta do que nós fomos em pequenas coisas que fomos fazendo, pequenas, grandes no fundo, que fomos fazendo durante os ensaios, foi tudo aproveitado, portanto o Fraga aproveitou tudo e é isso que nos dá um gozo terrível, porque parecia que cada um tinha feito a sua coisa, mas agora está tudo tão encaixado, tudo tão entrosado, que parece que foi feito de propósito em termos de... Pronto, em termos de sequência, e portanto é isso que está a ser espetacular. É uma experiência única. Sim, acho que sim. Nós estamos ainda um bocadinho nesta fase final, ainda com alguns, porque estamos a vir agora para o palco. E portanto nós conhecemos as peças aos bocadinhos e agora estamos na fase de unir. E portanto eu estou com alguma expectativa de ver isto tudo junto, o que é que vai dar? Porque nós, percebe as ligações, nós temos, são 40 e tal cenas, e elas estão todas aos bocadinhos. E ela, agora o Fraga está a juntar tudo. Portanto, eu não imagino o que é que isto vai dar. Em nome do Recife, queria agradecer a todos pelo sucesso da nossa ação. Muito obrigado. O processo criativo deste projeto com a comunidade foi passando por várias fases. Fases essas que se iam espelhando nos títulos que iam sendo atribuídos à peça. Porque o Rossio, todas as terras têm o Rossio. E o Rossio é um espaço de cruzamento de todas as pessoas, de todo o género de pessoas, de tudo o que possa acontecer. E quando nós partimos da ideia do nome do título do espetáculo, que é uma coordenada geográfica, que é o palco do Teatro Viriato, a ideia era o que é que este palco seria transformando. Foi a primeira Lava Alma, que era no sentido da nossa primeira fase de trabalhar, de trazer a alma das personagens e as personagens serem, digamos, o centro e o motor do nosso trabalho de processo criativo. Passámos depois para a Ilusória, que era um território de ilusório onde tudo podia acontecer, porque as produções que fazem isto e as produções ilusórias que transformaram este espaço no que vai acontecer, ficticiamente, não é? Quem fez isto foi o Teatro Viriato e muito bem. E depois terminámos no Rossio, que de facto é um termo em termos, digamos, de comunicação apelativo. Do ponto de vista da minha, como criador, gosto de ter no meu currículo que fiz o Rossio também, e acho que é extremamente interessante como um espaço público onde as pessoas se cruzam e onde acontecem coisas. Ai, juros a 10%. Ai, eu estou 11. Criar uma verdadeira comunidade foi o que se pretendeu desde o início com este projeto.
As pessoas têm várias profissões e caracteres, tal e qual como na vida real. As situações transportam para o quotidiano e podemos facilmente identificá-las ou reconhecê-las no nosso dia-a-dia. O objetivo seria, então, seduzir o público pela imprevisibilidade e pela dicotomia da verdade e do real que só ao teatro é permitido. Mas eu não quero fazer um espetáculo de agitação, nem de propaganda, mas não nego que gosto muito de teatro político e que gosto muito do lado da tragédia humana e do que é o drama humano, no que é cómico e do que é muito triste, não no que é trágico, mas na tragédia do ponto de vista do que é de verdadeiramente dramático na vida das pessoas, que eu acho que hoje em dia temos que ser, e nós falamos sobre isso, da solidariedade. E havia três ideias de base para este espetáculo, estão ditas na sinopse inicial, que é a ideia que tem a ver com a comunidade, tem a ver com a democracia. E que, para mim, a democracia é a ponte entre o inferno e a utopia. E considerando que há aqui dois lados ou quatro polos que têm a ver com as coordenadas, onde é que é o inferno e onde é que é a utopia, que é este espaço, que é o espaço público onde nós todos existimos. E eu acho que a democracia é mesmo essa ponte. E pode ser uma ponte física, como pode ser uma ponte estruturalmente da nossa cabeça, do nosso imaginário. E aquilo que nós trabalhámos sempre foi dentro da linha do imaginário, da construção das personagens e das situações, onde é que está a democracia, onde é que nós conseguimos fazer a ponte entre o nosso inferno e, ao mesmo tempo, a nossa utopia, que é o nosso sonho, a nossa evasão. É isso que eu gostava, com o Rocio, criar leituras diferentes, cada pessoa possa ver, identificar-se com alguma das personagens, identificar-se com situações que já presenciou, já vivenciou, e brincar com o teatro. Aliás, vamos brincar muito com o teatro, espero que no bom sentido, neste espetáculo. Olha para a sombra no chão. Acho que está. É para a tua cena do homem-estátua. Para o susto. De 6 a 9 de julho, as coordenadas de GPS levavam até ao palco do Teatro Viriato transformado em Rocio, pela equipa criativa do teatro que ajudou a construir um espaço cénico que dava a indicação da multiplicidade de ações que iriam decorrer, dos vários conflitos dramáticos, das muitas histórias soltas, não tão soltas. Um trabalho que correspondeu às expectativas dos participantes e que estes esperam que agrade ao público. E espero que nós vamos trabalhar e que andamos a trabalhar façam com que as pessoas se divirtam, do ponto de vista não é só o divertimento de rir, porque tem partes que são mais divertidas, como é evidente, mas para divertir no sentido do prazer de fruir do trabalho e fruir das ideias que são aqui expostas. Em nome do Rocio, queria agradecer a todos pelo sucesso da nossa ação. Estou certo que desta forma podemos contribuir, embora numa forma tão restrita, para a nossa excelência, a qualidade dos nossos serviços e o nosso produto no mercado. A peça tem alguns momentos engraçados, eu acho, assim, eu acho que dá vontade de rir. A peça é um bocadinho estranha, porque é construída com base em sketches e muitos deles completamente desligados, portanto não tem uma história, apesar de haver várias histórias dentro da história e sem haver história nenhuma, percebe? Portanto tem algumas personagens que vão contando uma história, no meio de outros estão a contar outra, com outros que não estão a contar nada. E então eu acho que o público vai ficar um bocadinho, em algumas circunstâncias, baralhado, mas afinal o que é que eu estou aqui a fazer? O Espencinel. Estava eu com a minha violinha. Sim, claro. E a música que me saiu naquele momento era a nossa. E se tu visse, eu toquei e cantei tão bem. Pois. E estás muito calorosa tu hoje. Mas tu estás, de certeza. Já te estou mesmo a imaginar. Tu com a tua violinha, a cantar, a tocar e a pensar nela. E a tentares apalpar a Dona Maria dos Anjos, francamente. O quê? A Dona dos Anjos? Mas tu estás doido ou o quê, ó? Parte das tuas mentiras, tens já uma conversa. Mas
tu achas que eu era capaz de apalpar uma mana? Sim, sim, estou a gostar muito. Acho que há cenas muito giras e há cenas mais sérias. Falam um bocado sobre a atualidade, várias personagens que há no dia-a-dia, momentos que há no dia-a-dia. Estou a gostar muito. O mundo acaba hoje. Tens fome? Anda lá. Vamos com a Sofia, anda lá. Viraram-se, na verdade, as nações. É tempo de julgar os mortos. É tempo de destruir aqueles que destroem a terra. Bandalhos, parasitas, sanguessugas! Não li, são só bichos! Gosto muito, para além de que gostava de ver uma vez daquele lado, porque eu acho que a percepção de quem está na plateia vai ser completamente diferente da nossa que está por trás, não é? Gostava muito assim de ir a dar uma corridinha, ir à plateia, ver o espetáculo e regressar. Mas eu acho que vai, está espetacular, não, nem sei o que é que ia dizer mais. Muito, muito giro, estou a adorar mesmo, e acho que as pessoas também vão gostar. Eu espero que se divirtam, sobretudo isso, que se divirtam tanto como nós aqui, que eu acho que vai valer a pena. Pessoal do teatro, não é? Pessoal do teatro, a todos, a todos. Vamos com você, vá. Não ouve? As bombas, os obusos, os tiros e as granadas! Onde estou? Minha vida, deixei de ter vida. O que se passa? O que é isso que tem aqui? As recordações, os traumas, o hospital militar, a medicação. Ai, eu me recordo das luzes de neon, naquela sala de espetáculos magníficos. As luzes intermitentes do quartel, por vezes a escuridão. Eu recordo aqueles são os aplausos da ribalta. Aplausos nunca! Algumas condecorações, cicatrizes no peito e nos braços! Não exagero! Sim, gosto. Acho que é um espetáculo muito completo, dentro dos nossos possíveis, das nossas limitações. Acho que é muito completo, com arte, com música, com piano. Acho que eu não esperaria tanto o quanto está, mas gosto muito. Se precisasse aqui de ajuda, percebe? Eu gostava tanto de trabalhar aqui consigo. Ainda por cima, a menina canta tão bem, tem uma linda voz. Mas sabe, o negócio não está a correr muito bem. Ainda por cima, com uma crise, não dá para pôr ninguém. Não dá para contratar ninguém. Eu acho que aqui até trabalhava de graça. José, que faças aqui? Se andasses mais era a procurar trabalho, em vez de andares ainda a conversa com umas e com outras, José. Desculpe, senhor, conhecem-se. Isso, meu marido! Mas o que eu estava aqui a fazer era exatamente a procura de trabalho. Eu perguntei a esta menina se ela precisava aqui de alguém. Sim. Eu, se tendo a mim, não me engana. Eu conheço muito bem essa conversa. Vai, mas é procurar trabalho, você. Estás a ser muito injusto outra vez. Vai, estás a ser muito injusto outra vez. Estás na nossa espera. Tu sabes muito bem que eu gosto de flores. Estás a ser muito injusta. Acho que é maravilhoso. Acho que está muito bem construído. Acho que essencialmente é o trabalho do conjunto, de cada um de nós e de todos nós. Não foram os vós! Isso
Bem, eu espero que corra tudo bem, espero que as pessoas gostem e sobretudo que se divirtam. Andam mais agitados. Esta galera não muda. Não tem nada ainda por cima com exigência. Pois. Isto não é o ano de voluntariado. Diga-lhes que são voluntários e ainda ganham uma medalha. São os mal agradecidos. Por isso é que este país não anda para a frente. Exigências e mais exigências. Mas a brasileira também não larga. Essa que esteja bem caladinha. Se não arranja maneira de a pôr do outro lado. Senhor doutor! A fronteira. E resolva-me isto, homem. A CCC não quer estar nem ficar ligada a qualquer tipo de problema. Muito menos a motins. Temos uma imagem a defender. Mas, senhor doutor... Já lhe disse, o problema é seu. Eu? Pague-lhe já com parte a culpa da sua comissão. Da minha comissão? O bolo é grande. Se lhe dê-lhes uma fatia, resolve logo a sua situação. A minha situação? Claro. Então, mas o laboratório não é seu? Meu? Eu não tenho nada de meu. Eu só represento a CCC em Portugal. Tem uma resposta? Já! Mas a transferência não entrou. O povo está em braço, com razão. Pague-lhes! Pagar como? Com o dinheiro que já lhe adiantei. Quase nem deu para os netos. Problema seu! Meu? Sim, não foi a senhora que os trouxe para cá. Mas foi o Dr. António que pediu. Sim, fui eu que pedi. Mas foi a senhora que os trouxe para aqui. Como assim? Resolva rápido. Leves daqui para fora, senão vou ter que chamar as autoridades. Sim. Gosto muito do produto final. Já tive, como eu entro um bocadinho mais tarde, já tive uma oportunidade de ver o início aqui durante os ensaios e no último ensaio. Está mesmo motivo de orgulho. Então, há muito tempo por aqui? Eu estou sempre por aqui, meu amigo. Pois, é aí que toca o fado. É pelo facto de estar aqui que você sabe a verdade, não? O que é que eu sei? Eu só lhe vinha pedir uma coisa, só lhe vinha pedir que confessasse a verdade publicamente, coisa assim. A verdade magoa, meu amigo. E eu não me quero aleijar com isto. Aliás, aleijadinho já eu sou. Quero ganhar o meu dinheirinho. Então, mas não acha justo eu pedir toda a verdade? Justo? Mais justo do que eu não há, meu amigo. Durante 4 dias, 24 pessoas da região de Viseu estiveram em cena. O palco por vezes vazio ia ganhando luz com a entrada e saída dos atores. O rocio ia ganhando forma com as várias ações a decorrer em simultâneo. Porque é assim a vida em comunidade. Porque este é um projeto com a comunidade no verdadeiro sentido da palavra. E no dia da estreia, o balanço não podia mesmo ser mais positivo. Um projeto destes, e que nós conseguimos fazer, como projeto, eu acho que o projeto em si, e não tenho problema nenhum, é ganho, é um projeto ganho. Depois, o espetáculo pode ser melhor ou pior, uns podem ir melhor, outros ir pior, mas o projeto está a ganho. Trazer estas pessoas todas desde novembro a fazer um trabalho destes, desenvolver um trabalho com esta dinâmica, de quererem pôr um espetáculo, apesar de ter 1h30 de duração, com histórias escritas e contadas por nós, tudo trabalhado connosco, e de ter isto tudo, é um projeto de ganho, quer dizer, a mim não me envergonho nada pegar nisto e para um lado qualquer mostrar isto, já vi bem pior profissionais e com muitos anos de trabalho. Portanto, acho que a produção está de parabéns, eu acho que os nossos atores que trabalharam, os nossos, estão de parabéns. Também participou como ator. Sim, pronto, segurança. Mas não era para ver se era segurança, mas não era para pôr segurança nisto. Era para poder também, para não estar ali a moer-me sem fazer nada, ou ir lá para cima para o Pedro Pedro, a dar-lhes nas orelhas. Então, se não, vou entrar, faz parte, eu participava com eles nos projetos, escrevia as histórias com eles, portanto, achei que fazia parte também do projeto eu poder, neste projeto, integrar. É um projeto conjunto mesmo. É um projeto, foi um projeto bastante vivo, como uma comunidade deve ser. Se eu faço parte da comunidade, não posso ir ausentar da comunidade. Esta foi a ideia, porque era um projeto com a comunidade. Eu até queria que os técnicos, por exemplo, o músico entra, eu queria que as pessoas todas, por exemplo, esta coisa que eu faço da luz, devia ser o Pedro aí fazer, porque eu acho que isso é que era a questão da comunidade que participa neste, nos palcos e transformar este palco nesse centro da comunidade, a que nós chamamos Rocio. Odeio a miséria! Odeio vocês todos!
sala de ensaios ou no palco, os participantes do projeto com a comunidade trocaram experiências de vida e partilharam momentos que muitas vezes os fizeram esquecer do mundo lá fora, mas que ao mesmo tempo os ajudou na vida pessoal e profissional. Experiências que marcaram e que fizeram com que este projeto com a comunidade fosse mais uma aposta ganha do sentido criativo. Mais um exemplo da forma como o Teatro Viriato privilegia o trabalho criativo que é desenvolvido com a comunidade. Mais uma forma de aproximar o teatro dos diferentes públicos.